go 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 É na Ilha Terceira que lhe dou as boas-vindas a mais uma emissão especial. Março é o mês em que começa a primavera, o momento em que muitos também começam a planear as férias e é a altura do ano em que decorre a Bolsa de Turismo de Lisboa, que nesta edição teve os Açores como destino nacional convidado. Foi precisamente na BTL que a região promoveu o seu reposicionamento, deixando para trás a visão de um destino de natureza apenas contemplativa, para comunicar uma oferta de experiências únicas. Uma estratégia que já começou a dar os primeiros resultados com a captação de novos mercados externos que representam 65% das visitas aos Açores. Falar de futuro na indústria do turismo obriga a falar de resultados e segundo o Turismo de Portugal 2013 foi o melhor ano de sempre, com o setor a gerar receitas superiores a 9 mil milhões de euros e a afirmar-se como o maior exportador nacional. Ao longo da emissão vamos conhecer as tendências globais nesta indústria e analisar a estratégia e os produtos âncora para o turismo nacional. É a partir de Angra do Heroísmo que o convida a embarcar numa viagem por um Portugal que marca no setor do turismo. Chamam-lhe a indústria do sorriso. O turismo é o convite à viagem, à descoberta e proporciona experiências únicas. 2013 ficará marcado como o ano dos recordes. O setor cresceu 5% a nível global. Pela primeira vez, foi ultrapassada a barreira das 1 mil milhões de chegadas internacionais ao ano, de acordo com o mais recente barómetro da Organização Mundial do Turismo. Face a 2012, mais 52 milhões de turistas internacionais palmilharam o mundo. If you really want to approach that new visitor that is looking for something different, you have to be authentic and offer value. You cannot offer what you did offer before as a package that it was the same for everybody and especially the same all over the world. As perspectivas globais de crescimento do setor do turismo rondam os 4 a 4,5% em 2014 e cerca de 4% ao ano até 2020. A indústria do turismo é assim vista como uma das mais dinâmicas do planeta e estratégica para o crescimento económico de alguns países. I think it's micro-segmentation, offering what every tourist needs in a very specialized way. Specialization was also another key question. And new models to supply those new products in a private-public collaboration, because it's the only way to do it. A riqueza histórica, a diversidade cultural, as tradições e a modernidade atraem mais de 500 milhões de turistas ao velho continente. Segundo a Organização Mundial do Turismo, a Europa do Sul é das regiões que mais cresce, 6% ao ano. Apesar da crise, a imagem de Portugal não sai beliscada. Conclusão do estudo do Instituto do Turismo, onde a maioria dos especialistas internacionais inquiridos apontam produtos-chave de promoção e captação turística. Em termos de avaliação, vinho e gastronomia continuam a ser dos elementos melhor avaliados pelo painel e também surge como a sugestão de elemento a utilizar na promoção de Portugal como destino turístico. E naturalmente, quando falamos de vinho, falamos não só do vinho em si, mas de toda a cultura que está associada ao vinho. O vinho passa a ser o melhor argumento de promoção do país fora de portas, mas o sol e mar continuam a ser sinónimos de férias em Portugal. Atributos que fizeram de 2013 o melhor ano de sempre. O turismo em Portugal gerou receitas recorde superiores a 9 mil milhões de euros, um crescimento de 7,5% face ao ano anterior. O nosso objetivo é continuar a crescer com um ritmo pelo menos semelhante à da média da Europa Mediterrânea. Nós este ano estamos a crescer acima dessa média, mas crescer com a média com que crescem os nossos principais concorrentes, são concorrentes muito fortes, Espanha, Itália, Grécia, e continuar a ter, quer do ponto de vista da oferta, continuar a lutar pela qualidade daquilo que é o nosso destino, e do ponto de vista da promoção, continuar a ser cada vez mais eficaz e cada vez mais ágil.
diferentes segmentos onde os produtos turísticos estão também direcionados para os portugueses. Os sinais de retoma do mercado interno chegaram nos dois últimos meses de 2013 e a edição deste ano da BTL registou cerca de 70 mil visitantes. Durante muitos anos a promoção era o destino. Hoje em dia a promoção são as experiências que os visitantes podem ter nas regiões. Portanto, não é basicamente venha conhecer o Porto e Norte, é venha passar uma semana fantástica ao Porto e Norte. A Organização Mundial do Turismo prevê que em 2030 mais de 1.800 milhões de turistas viajem pelo mundo. Um setor que pode ganhar ainda mais peso em Portugal, mas que hoje já é responsável por 9,2% do PIB português. Do que ser um lugar contemplativo, os Açores querem reposicionar-se como um destino de natureza ativa, dando-se a conhecer através de experiências inesquecíveis. Um caminho que está a ser trilhado nos últimos anos e que abriu horizontes para novos mercados. Os Açores hoje são reconhecidos em termos mundiais como uma referência no whale watching, nos trilhos pedestres, e isto faz-se com o desenvolvimento de produtos específicos, e tudo isto proporcionou o desenvolvimento de um conjunto de atividades económicas inexistentes até então, nomeadamente ao nível das empresas de animação turística, e houve aqui a necessidade de procurarmos diversificar os mercados emissores para quebrarmos o risco inerente a flutuações que possam haver junto de cada um desses mercados. E isto foi feito. Nós hoje temos cerca de 65% dos fluxos turísticos para a região são fruto dos mercados externos. O mercado nacional vale 35%. A Associação de Turismo dos Açores, cujo orçamento de promoção ronda os 14 milhões de euros, procura comunicar uma oferta segmentada nas 9 ilhas. Palcos naturais para as mais diversas atividades. Um esforço que envolve entidades públicas e privadas numa nova visão para requalificar e ajustar os serviços a uma procura mais sofisticada dos mercados externos. Rodeado por um dos mais belos jardins da Europa, o Hotel Terra Nostra vê florir os primeiros resultados desta estratégia. O desafio aqui foi, conciliando o passado com o presente, tentar equiparar os níveis de oferta e fazer realmente com que o hotel passasse a ter uma proposta de valor mais ajustada a esta especificidade que é os Açores. Realmente conseguimos interessar operadores estrangeiros, pessoas que valorizam realmente algo que é diferenciador, que é diferente, que tem mais a ver com experiências sensoriais. Temos aqui uma diversidade botânica que faz deste parque também um atrativo desde o primeiro dia do ano até o último. Os hotéis são hoje as portas de entrada para se experienciar o arquipélago, que tem na Sata um dos maiores embaixadores. A marca há mais de 65 anos que leva o nome dos Açores ao mundo e traz o mundo aos Açores. Na sua imagem de pássaro, exibe os azuis que banham as 9 ilhas do Atlântico. A companhia que no transporte de passageiros divide a operação entre a Sata Air Açores nas ilhas e a Sata Internacional está alinhada no seu plano de expansão com os mercados mais importantes para a emissão de turistas para a região. A nossa raiz identitária, a nossa geografia atlântica fazem com que a Sata se deva diferenciar explorando essas suas diferenciações naturais. Essa proximidade equidistante a ambos os lados do Atlântico, desde logo a América do Norte, onde temos uma diáspora e temos já uma notoriedade de destino bastante assinalável, e também toda a Europa, e de facto já em 2014 mais de 65% da receita da Sata Internacional virá de países que não Portugal, o que demonstra que ano após ano o peso destes países estrangeiros é cada vez maior. Isto significa concomitantemente que a Sata é muito eficaz em obter novos fluxos turísticos pelos Açores. Apesar de ter sido, segundo a sua história, a primeira companhia aérea portuguesa, a Sata descolou do passado sem perder o pioneirismo. Quer continuar a ser uma marca da capacidade de afirmação dos Açores num mundo global e competitivo.
O crescimento internacional faz-se rasgando os céus com a inovação, numa forte aposta ao nível das tecnologias de informação, que traz a redução de custos e ganhos na relação de proximidade, com mais de 1 milhão de passageiros e com todos os cerca de 1.200 colaboradores. Há vários tipos de tecnologias para os colaboradores. A principal assenta no paradigma do cloud computing, que pode aceder a um ambiente SAP em qualquer ponto no globo. Quanto aos passageiros, assenta no modelo de CRM, que procura identificar o passageiro no tempo e no espaço, de modo a não só aprender mais sobre as suas preferências, mas em todo e qualquer touchpoint entre o passageiro e a organização SATA, este touchpoint ser devidamente gerido. Há ganhos tremendos, desde logo em sede de uma utilização inteligente do nosso parque de hardware e software, porque estamos a falar nas melhores práticas de Green IT, no nosso caso o parceiro é a Microsoft, também nós termos as melhores decisões tomadas em tempo real, obviamente que resolvem montante uma série de situações que só trazem benefícios. A SATA assegura que esteve na vanguarda a nível nacional no lançamento do Mobile Check-in e no Mobile Boarding Pass. Inovações que são diferenciadoras e que satisfazem uma procura internacional mais exigente que os Açores querem conquistar como destino turístico de excelência. Estratégicos adotados na promoção do destino Portugal têm trazido cada vez mais turistas ao país. São recebidos com o espírito hospitaleiro do povo português, destacado pelo Turismo de Portugal na sua comunicação e pelo World Economic Forum, que elegeu Portugal como o 7º melhor país do mundo na recepção aos turistas. Mas esta é apenas uma das qualidades elogiadas por quem nos visita. Testemunhos que marcaram a campanha internacional em 2013, que trouxe resultados positivos ao setor. Portugal cresceu para 14,4 milhões de hóspedes e registou mais de 41 milhões de dormidas, que representam um aumento de 5% face ao ano anterior. Portanto, deixámos de falar de nós próprios e passámos a deixar que fossem os turistas, os visitantes, a falarem daquilo que tinham vivido em Portugal e do que tinham gostado nos sites mais comerciais, para além dos paid views. Tivemos aumento significativo de reservas e tivemos indicadores que são para nós muito interessantes. Por exemplo, a busca pela expressão Holidays in Portugal, por exemplo, subiu mais de 21% relativamente ao que tínhamos tido no ano anterior. O número de fãs da nossa página de Facebook subiu 400%. Estes são resultados palpáveis que, pelo caminho, conduziram a resultados muito bons em 2013. Resultados que contribuíram para que o país em geral e algumas cidades em particular fossem distinguidos a nível internacional. O Porto, por exemplo, foi eleito como o melhor destino de 2014 pelo European Consumer's Choice. Já a atmosfera, o clima, a gastronomia e a vida noturna da capital fazem dela a cidade mais cool da Europa para a CNN. Novos espaços de convívio, cultura e comércio colocam Lisboa no mapa como paragem obrigatória. Portugal tem realmente muitos, muitos prémios, mas aqueles que são os prémios mais considerados, nomeadamente os World Travel Awards, têm tido um sucesso extraordinário e na última edição ganhámos nada mais nada menos do que 8 das categorias em disputa, entre as quais algumas que nos são particularmente importantes e as quais usamos, como por exemplo o facto de sermos o melhor destino do Golfo da Europa, mas também noutros produtos estratégicos, como sejam os City Breaks. Quer Lisboa, quer o Porto, têm ganho prémios ou distinções e são muito importantes para o desenvolvimento dos City Breaks nessas cidades. Não será por isso de estranhar o aumento de mais de 6% de dormidas na capital em 2013, número para o qual contribui a boa reputação do setor hoteleiro português, onde se inclui o segmento dos hostels. De acordo com o Hostel World, Portugal conta com 11 unidades, entre as melhores a nível mundial. O Home Lisbon Hostel, situado na Baixa Lisboeta, ganhou o prémio de melhor hostel de médio porte do mundo, sendo considerado também o melhor de Portugal, onde 99% dos clientes são estrangeiros. Uma viagem que começou em 2006, guiada pelo espírito empreendedor de André Mesquita. Ao fim de 2 dias de abertura, estávamos cheios, sempre cheios. Com o aumento da oferta, já não é o caso e é uma...
Há uma forte concorrência e uma necessidade de manter um nível de serviço altíssimo para atrair clientes. Nestes prémios, que a meu ver são os mais importantes porque refletem a opinião dos utilizadores efetivos do principal site de reservas, que é o Hostel World, e no universo, julgo, andará à volta dos 50 mil hostels. Fomos considerados os melhores na nossa categoria e traz-nos notoriedade, reconhecimento, e Portugal é reconhecido como polo de inovação no setor dos hostels. E se no início era sobretudo a Austrália e a América do Norte os principais mercados deste hostel, hoje há um aumento de clientes do Brasil e da China, que ao lado da Rússia e da Índia, são para o turismo Portugal as economias que a médio prazo podem contribuir para o crescimento do turismo nacional. Mercados emergentes com maior poder de compra que impulsionam também a abertura de lojas de luxo em Lisboa e no Porto, totalizando já 10 mil metros quadrados de área no total. A Avenida da Liberdade é um desses locais onde Luís Onofre posicionou estrategicamente a primeira loja própria. A nível internacional, acho que é uma rua que já deu provas que funciona com o turismo estrangeiro e turismo de qualidade. Portanto, associando à minha vontade de internacionalizar este conceito, portanto, tem tudo a ver estar presente nesta magnífica terra. Apesar de uma maior aposta no luxo, Portugal não é visto como um destino caro. O Turismo de Portugal afirma que este facto se deve à maior oferta que procura no segmento da hotelaria. Os especialistas, por seu lado, defendem a valorização do que de melhor o país tem, de forma a acrescentar valor à marca Portugal. Ninguém vai acreditar que um país que tem o melhor peixe do mundo, que tem as temperaturas mais amenas da Europa, as ondas mais extraordinárias, a gente mais acolhedora, seja barato. Para além de não ser consistente, é economicamente inviável. Que me importa, enquanto português, que Portugal esteja cheio de turistas, se isso não contribui de uma forma significativa para a melhoria das condições de vida dos portugueses. Não se trata de colocar Portugal como um destino para ricos, trata-se de, aos poucos, ir melhorando a relação entre a qualidade e o preço. Nós estamos 2/3 abaixo do preço que deveríamos colocar o país. Depois de fechar 2013 com crescimentos recordes, o setor do turismo voltou a surpreender no início de 2014. De acordo com os mais recentes dados de atividade turística divulgados pelo INE, em janeiro registaram-se 1,7 milhões de dormidas, uma subida de 10% face ao período homólogo. Números que reforçam as expectativas do turismo de superar os resultados registados no último ano. É digno de Sua Majestade e transporta-nos para o requinte e envolvência de uma outra época. Neste edifício neoclássico, onde o tempo guarda as marcas da passagem de algumas das figuras mais nobres de Portugal, os hóspedes são convidados a viver a experiência de ser rei ou rainha por um dia. É deste luxo e romantismo próprios dos finais do século XVIII que ainda hoje se define o Hotel Tivoli Palácio de Setiais. O primeiro proprietário do Palácio de Setiais é o cônsul holandês em Lisboa, de nome Daniel Guildemaster. Era um importante homem de negócios, um protegido do Marquês de Pombal. Depois disso, o palácio teve várias famílias nobres como proprietárias, até em 1954 ser transformado em hotel apenas com 18 quartos. Eram quartos que serviam sobretudo para receber pessoas importantes, chefes de Estado, escritores, artistas. Com uma vista privilegiada para o Palácio da Pena, em Sintra, o Palácio de Setiais acabou por ser adquirido pelo Tivoli Hotels and Resorts no momento em que foi convertido em unidade hoteleira. O grupo, que aposta numa política de diferenciação ao investir em espaços intemporais e vanguardistas, decidiu em 2009 proceder a uma profunda intervenção de restauro e modernização do hotel. Hoje, o acervo desta unidade de 5 estrelas é composto por mais de 2 mil peças artísticas, entre têxteis, tapeçarias, pinturas e porcelanas. O Hotel Tivoli Palácio de Setiais, obviamente, que é uma peça muito importante dentro do grupo Tivoli Hotels and Resorts. Trata-se, de facto, de uma propriedade única. Não é muito comum haver palácios do século XVIII transformados em hotel, não só em Portugal, mas como na Europa. A estratégia passa muito por manter aqueles clientes que são habituais e os mercados
mercados habituais, no qual eu destacaria o mercado americano, o mercado espanhol, um pouco o francês que tem surgido nos últimos anos, e também o mercado brasileiro, que tem uma apetência especial por este tipo de produtos. Com um crescimento sustentado do número de clientes desde 2009, o hotel pretende continuar a alimentar o negócio e a atrair turistas de um segmento médio-alto através de uma gastronomia de luxo e da oferta de experiências únicas. Aposta, por isso, num cartão de fidelização de clientes que proporciona de forma gratuita a realização, por exemplo, de um tradicional passeio de charrete ou de uma viagem de sidecar pela Vila de Sintra, onde o charme do passado continua a inspirar o caminho de futuro. Futuro do turismo português. No fim da viagem, concluímos que 2013 foi um ano de viragem. O setor cresceu em receitas 7,5%. A crise não parece ter afetado a nossa imagem lá fora e Portugal entrou para o top 10 dos países com melhor performance na área do turismo. A estratégia será, por isso, para manter com a comunicação focada nos tradicionais mercados emissores de turistas, mas também nas economias emergentes, que no futuro poderão contribuir para o crescimento desta indústria. É uma atividade cada vez mais estratégica para o desenvolvimento económico e social e para alcançar o sucesso depende da conjugação de esforços de entidades públicas e privadas. Os Açores são um bom exemplo deste envolvimento. O setor cresceu no ano passado 10%, hoje representa já cerca de 4% do PIB da região e é um motor de desenvolvimento de todos os outros setores de atividade. E porque a marca de um país é uma construção dinâmica no tempo e no espaço, no próximo mês estamos de regresso com uma emissão especial dedicada a um dos momentos que mudaram a história da marca Portugal. Ficamos à sua espera. And I cannot wait for a chance to go.